Oi, o que o rosto dela revela? Hoje eu vou falar um pouco sobre macro e micro expressões. Mas antes, já sabe. Coloque o fone de ouvido e entre no flow comigo. Lembrando que todos os beats são autorais e feitos pela Red Lips, a sua produtora oficial de beats para fazer amor. Depois da quarentena, claro. Mas vamos direto ao ponto, que eu nunca fui de enrolar por aqui. Olha, eu confesso que eu estou entrando de cabeça nesse mundo mais denso da leitura do comportamento humano. E hoje eu vou te mostrar como diferenciar uma emoção genuína daquela mulher e uma forçada. E quanto saber disso pode somar imensamente no seu game. A face é considerada a X9 das emoções. Ela pode fingir, mas você é jogador. E com jogador não se brinca. Desde sempre, o ser humano precisou se comunicar por sobrevivência, e até os povos mais antigos enxergavam o rosto como uma representação do sentimento interno, a nossa alma. Imagina nossos ancestrais, sem uma língua própria. Eles precisavam se entender, por isso, demonstrar medo, raiva ou felicidade com o rosto era o que salvava vidas, e o que criava vidas. Você vai entender. Pensa comigo, mano. Ler uma mulher de forma consciente ou inconsciente dá continuidade à vida. Pois só depois de uma olhada violenta e um sorriso de canto de boca que você toma atitude. E essa atitude pode se tornar um futuro. Um futuro... você sabe. Enxergue a face como um instrumento de comunicação emocional. Emoção igual a resposta a um estímulo interno ou externo. Um processo reativo e instintivo do ser humano. O medo, por exemplo, ativa um programa de ação que faz você não agir por causa dos riscos. Mas e se você conseguir prever os riscos e enfrentar uma interação com confiança, pois aprendeu a ler expressões? Expressões, no caso, dela. Como eu disse no último vídeo, há uma grande diferença entre o sorriso verdadeiro e o forçado. Quando uma pessoa ri de forma verdadeira, ela contrai o zigomático maior e a região orbicular ao redor dos olhos, formando os famosos pés de galinha. Mas aqui que está o grande ponto desse vídeo. Uma macroexpressão pode não ser uma emoção, e sim uma expressão forçada para fingir algum sentimento. Tá, e como eu posso identificar isso, Fê? Simples. Presta muita atenção que isso é muito importante. Uma macroexpressão é o conjunto de contrações da face, acionados de maneira consciente e dura mais que 2 segundos. Uma mulher que não está interessada em você pode simular uma emoção para não te magoar ou, sei lá, ser indelicada. Um sorriso falso, uma expressão de felicidade falsa e por aí vai. Agora, uma microexpressão é o conjunto de contrações da face, só que dessa vez, acionados de maneira inconsciente, e ele dura menos que 2 segundos. É rápido. Aí sim, podemos dizer que é uma resposta do nosso corpo diante a uma emoção genuína. Uma mulher que está interessada não consegue disfarçar e tem uma perfeita sincronia entre as expressões e a linguagem corporal, por exemplo, os gestos que ela faz com o rosto. Nessa quarentena, quando for marcar uma videochamada com ela, ó, tá aí uma dica bônus para gerar valor, perceba as microexpressões dela quando ela reagir a você, quando for reagir a algum comentário seu. Por exemplo, se você quer ver se ela tá interessada em te ver, sei lá, fale ou jogue essa ideia para ela e perceba se é uma macroexpressão, uma expressão forçada, que dura muito, ou uma microexpressão, uma expressão meio que rápida, um estímulo rápido, de surpresa ou felicidade. Toda vez que eu entrava em um rolê, eu tinha um ritual que você pode até se inspirar. Se liga. Eu escolhia o melhor lugar para ser visto e observava algumas coisinhas. Como está a vibe do ambiente, pensando de uma forma geral, se as pessoas estão se divertindo, se a vibe ela tá boa, e qual que é o grupo de mulher que parece ser mais receptivo a uma abordagem. Observando as expressões, pude notar que as mulheres mais expressivas eram muito mais receptivas a conhecer pessoas novas naquele ambiente em específico. Porque quando você se expressa com vontade, você busca ser visto, e quem quer ser visto
quer ser notado. Antes de abordar um grupo, identificava que estava liderando o frame da situação e quando abria, me direcionava a ela primeiro e depois olhava para as outras. E se a microexpressão for de surpresa e felicidade, aquele grupo era quase certo que ia dar bom. Por isso, o meu abridor com grupos grandes era normalmente algo engraçado ou inesperado. Agora, quando eu abordava e ela soltava uma macroexpressão fingindo alguma emoção, era quase certo, eu disse quase, que elas por algum motivo não estavam na vibe de uma interação. Tudo pode ser convertido, óbvio, né? Nada é certo, mas é bom ficar atento a esses detalhezinhos, que faz uma diferença no seu game. Olha, antes de mais nada, eu quero dizer que ler as pessoas mudou a minha vida, e ler as mulheres me trouxe abundância. Por isso, quero deixar claro que vai ter muito conteúdo diferenciado de expressões faciais e linguagem corporal por aqui. E não se esqueça que para ler uma mulher, você precisa estar acordado, ciente do que está acontecendo internamente e externamente. Pela ordem, jogador. Assista esse vídeo quantas vezes for necessário, até para praticar a leitura das expressões e linkar as expressões com as emoções. E você fica ligeiro ali na hora que tudo isso acabar e você ter a sua primeira prática. Siga o Serotornato no Instagram, que o conteúdo de lá vai sempre complementar o do YouTube. Siga também meu Instagram, pessoal, pra gente ficar mais próximo. E não se esqueça de me seguir no canal do Telegram, estamos chegando a 10 mil inscritos. E tem áudio quase todo dia, de 10, 15, 20 minutos, só trocando ideia, sem roteiro, sem nada. Vamos dominar o jogo e... é isso.